Pessoal, vamos agora com mais uma questão aplicada pela banca IGEDUC em Ingá. Já trouxemos aqui uma questão que eu acho que cabe recurso, foi mal digitada. A questão é bem elaborada, mas mal digitada. Então, confere lá. É a questão número 6, vou deixar o link aqui na descrição. Tudo bem? Vamos agora para a questão de número 3. Ao considerar duas grandezas P e Q inversamente proporcional. Se P aumentou 80%, ou seja, eu vou pegar a grandeza P e vou multiplicar por 1,8. Aumentar 80% é 100%, que já tinha mais 80%. Ou seja, aumentou para 180%. 180% é 180 sobre 100, que é 1,8. Então, eu quero 1,8 de P. Por isso que eu multiplico por 1,8. Tudo bem? Por isso que eu multiplico por 1,8. Aí vejam só. A grandeza Q vai sofrer uma redução de quanto? Então preste atenção. Se eu peguei a grandeza P e multipliquei por 1,8, a grandeza Q vai ter que ficar dividida por 1,8. Tudo bem? Dividido por 1,8. Ou seja, é 1, tá? 1 dividido por 1,8. 1 dividido por 1,8 vezes Q. Certinho? 1 dividido por 1,8 é a mesma coisa que 10 para 18, né? 10 para 18 quê? Então, 10 para 18, a gente pode colocar como sendo 5 de 9, né? 5 de 9, é aquela fraçãozinha geratriz, né? Que é 0,555, aquela dízima periódica que gera, né? De que? Ou seja. Quando eu multiplico por 1,8, fica 0,55555. Então, de quanto foi a redução? Eu tinha Q. E agora eu tenho 0,555 de Q. Ou seja, a redução. A redução aqui foi de é, 44, né? Foi 0,44. Enfim, é só fazer aquela conta, né? É. Vai ficar 1, né? Menos 0,5, 5, vai 5, quanto? Vai Isso aqui vai dar quanto? Vai dar... Tem que pegar emprestado, que né? Enfim. Mas você percebe que isso daqui dá maior do que 40%? 0, que 0, maior do que 40%? A redução? Porque se reduzisse por ficaria em... 60, assim como menor que 60, quer dizer que a redução foi maior do que 40. Então, redução superior a 40. Portanto, essa questão aqui é uma questão correta. Tudo bem? Então espero que tenham gostado. Problemazinho simples, resolvendo grandezas diretamente proporcionais. Tem uma novidade, pessoal. Estou abrindo um cursinho preparatório online para o concurso do governo do estado da Paraíba. Em breve. Estarei divulgando aí depois de muitos pedidos, estarei divulgando é, preços, em emenda de curso, enfim, todo o esquema desse curso. Primeira vez que eu faço, tudo que eu fiz eu sempre disponibilizei aqui online e gratuito no YouTube. Mas atendendo a muitos pedidos, eu vou abrir aí essa turma para o magistério estadual. Vai ter duas mil vagas, então assim, vai, ter, vai ser muita a oportunidade de muita gente entrar, então espero contribuir aí. Com a galera que é concurseira. Beijo no coração, da dá, dá chá pro pessoal, Júlia. da chá pro pessoal. Se levanta assim, ó. Tchau. Ah. Valeu, tchau, tchau.